Presidente da República José Ramos Horta promete se cumpre a Constituição RDTLI durante o mandato Tinan Lima. Tugu San Luresing Ida 5 minuto hat Luresing Lima quinta kalan semana ne, José Ramos Horta oficialmente se una Presidente da República ba periodo tin ringrua ruanu singrua, to ringrua ruanu singhitu hafo in simu poste usi Presidente Parlamento Nacional, Aniceto Longuinhos Guterres López e Atase Tolo Dilim. Cerimônia solene tomada posse ca investidura ba Presidente da República José Ramos Horta, hahu ho sessão plenária nebe presidi direita husi Presidente Parlamento Nacional. Leu si discurso se festado promete, durante ni mandato se hal aknar cumpri deit lei no ordem nebe ha kerek ona e a lei inan Constituição RDTL. Pelo povo, em honra, cumpri com lealdade as funções em que sou investido, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis e dedicar todas as minhas energias e capacidades à defesa e consolidação da independência e das unidades nacionais. Ramos Horta Mos afirma se sai presidente ba povo tomak, la reba cor, raça no partido políticos, mas be se serviço a mutu co órgão soberano sira, no cidadão hotu ato desenvolve dia cliutan rainem. Participa e a cerimônia tomada posse ca investidura ba presidente da República José Ramos Horta, primeiro-ministro Tauro Matanruak, presidente do Tribunal de Recurso Deolindo dos Santos, tenente-general reformado Lere Anantimur, chefe-estado maior FFDTL, tenente-general Falur Ratelak, membro Parlamento Nacional, governo no Seluctan. Nomos bainaca especial Sira, hanesan presidente da República Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, primeiro-ministro Guiné-Bissau, Nuno Gomes Nabiang, governador-geral Austrália, David John Hurley, secretário-executivo CPLP, Zacarias Albano da Costa, no bainaca especial Sira Seluc, Rússia Estrangeiro, Agustin da Costa, Clementino Maia, Jemen.